aos companheiros que estão chegando agora aí, a gente vai convidando vocês para ir curtindo a página e também já para, já estamos aqui com o companheiro que vai contribuir no debate hoje à noite, então a gente vai convidando agora esse primeiro momento para o pessoal compartilhar a página nas redes sociais aí, para ajudar no debate hoje à noite. Esperamos que fazer uma boa prosa, né, como se diz aqui, sobre essa temática do fascismo. Então, sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas para mais uma atividade de nós entender sobre a questão do fascismo, o que foi esses governos autoritários. Então, vamos compartilhando, vamos chamando o pessoal que estão chegando agora aqui nas redes sociais, a nossa página Combi Livros e também na página do companheiro Yassi, né? Que venham para o debate, venham compartilhar com nós esses momentos de formação. Todas as quarta-feiras a gente tem feito esse debate tão importante e dialogar, né, com os companheiros e fazer esse debate que é compreender, né, a história, compreender esses momentos que muitas vezes se repete na história da humanidade. Então vão chegando aí, a gente vai compartilhando aqui nas redes sociais e logo vamos iniciar esse debate aí. Aquecendo os motores aqui, como se diz. Hoje à noite, né? Esperamos. Não se esqueça também de curtir a nossa página. Curta a página da Kombi Marcelino Chiarello. Não deixe de curtir a página também Yasser Fayad, do movimento Gassan Kanafani. Se inscreva no YouTube, no nosso canal. A gente tem o canal Gassan Kanafani. É importante que você assim nos ajuda na difusão, nos ajuda a trazer mais debates de qualidade, ajudando essas três páginas, duas páginas do Face e uma no YouTube. Aliás, todas as lives nossas ficam arquivadas no espaço do YouTube para que você possa assistir outras vezes. Inclusive, essa será feita a mesma coisa. Então, peço para que você fique compartilhando, convide seus amigos, mande pelo WhatsApp o convite, mande pelo Face, isso é importante para ajudar a gente na difusão. Ernesto, está sem o som, Ernesto, está fechado o som, está fechado. É bom lembrar, companheiro Yassi, que nós já estamos chegando, falta só 200 pessoas para nós chegar a 5 mil pessoas seguidores na página do Combi Livros. Então, também agradecer a todos os companheiros e companheiras aí que se envolveram, participaram, contribuíram no debate. Então, a gente vai fazer esse movimento para nós chegar até o final do ano a 10 mil pessoas aí, para a gente construir a ferramenta de comunicação, né? Tanto da Combi Livros e também da página do companheiro Yassi, hein? Construindo um instrumento que seja um instrumento de comunicação, uma ferramenta de comunicação e de formação também. Muito bem, já temos uma companheirada aqui acompanhando nós. A gente vai dar sequência aqui, né? Então, boa noite a todos os companheiros e companheiras. Sejam todos e todas bem-vindos para mais uma atividade numa quarta-feira, né? Hoje, dia 21 de outubro, né? A gente está aqui com o companheiro John, lá do País Basco, já podemos falar País Basco já, e que estamos aqui todas as quarta-feiras no grupo de estudo Intifada, grupo de estudo em geopolítica, que faz debate todas as quarta-feiras, né, de estudo sobre alguma temática importante. Como a gente já está falado, que a gente faz o debate aqui na Combi Livros, né, que vai ser projetada no Facebook, e também na página do companheiro Yassi, no Facebook também, e também no YouTube. E hoje, então, é o quarto encontro que nós estamos realizando sobre a temática do autoritarismo. Nós começamos primeiro com a temática do nazismo na Alemanha, depois vamos para a Itália, né, o fascismo na Itália, depois vemos com a experiência na Chile, né, o que foi a ditadura de Pinochet,
E agora o nosso quarto encontro é sobre o fascismo na Espanha, né, ditadura e a resistência popular, né, que também teve essa resistência para derrotar esse fascismo. Então será o nosso quarto encontro para a gente dialogar sobre esse momento tão sombrio na história da humanidade, né? Da Segunda Guerra Mundial e assim por diante, e até os dias de hoje assombra aqui no Brasil também essa questão da ditadura e esses governos fascistas. Seja bem-vindo, companheiro Fernando, também chegou. Então, a gente já está com o companheiro John aqui, né? Logo a gente vai apresentar ele mais, mas eu vou pedir uma saudação para os companheiros aí. Yassi, boa noite, seja bem-vindo, e é contigo a palavra. Boa noite a todos os companheiros que estão nos assistindo em casa, aos companheiros do grupo, Ernesto, Fernando, aos que não estão hoje aqui no grupo, mas que estão no ponto de apoio para a gente, Emerson, Jean, um forte abraço. O debate de hoje vai ser um debate importante para nós, para lembrar que fascismo também pode durar muito, né? É o nosso azar, né? E a gente vai ter como exemplo disso o Franco, né? Essa figura nefasta da história do século passado e que o fantasma da extrema-direita sempre nos ronda, né? A ideia da violência como expressão fundamental da política de direita é uma coisa que nós aqui na América Latina estamos sempre a vias de nos encontrar novamente. E aqui no Brasil, num momento histórico como a gente vive, esse debate adquire uma importância maior ainda. Nós estamos vivendo um governo com claras feições e se deixar por ele seria um Franco, né? Mas aqui tem luta, vai ter resistência também. E o povo brasileiro tem muito que aprender com essa história, com a história da Espanha. Por isso o debate de hoje é tão importante para todos nós. Obrigado, companheiro Yassi, pela saudação, pela introdução também sobre a temática. Boa noite, companheiro Fernando, seja bem-vindo para mais uma noite aí de debate, de formação política e ideológica para a classe trabalhadora. Boa noite, Ernesto, boa noite, Yassi. Boa noite, John. Eu acho que esse debate aqui ele vai definir um período mais longo, né, de ditadura que teve na Europa, né? O período do fascismo que perdurou por mais tempo, que hoje ainda eles continuam a escavar e a descobrir cemitérios coletivos que da tragédia que foi aquele período, né? Onde estão enterrados várias pessoas que não militavam e pessoas que militavam também. Quero dizer também que aqui para nós também a nossa ditadura da década de 64 também se prolongou por um período até considerável. Esse prolongamento se deu devido ao pensamento da elite que não queria largar do osso e hoje continua a tentar dominar a população de várias formas, né? Tudo com o mesmo modelo que vem perdurando daquela época até hoje e as mesmas elites que se perpetuam. Então vai ser muito produtivo, eu acho. Boa noite para todos. Obrigado, companheiro Fernando, então aí para a apresentação, pela saudação. Obrigado também aos companheiros e companheiras que já estão compartilhando no grupo do Facebook aqui da Kombi Livros. E a gente está mandando um abraço também para o pessoal que já está chegando. Então, a professora Elisandra Fontana, né, que aí também está acompanhando, um abraço, obrigado pela companhia, ajuda a divulgar a nossa página, importante debate hoje. Então, nosso companheiro que vai debater hoje sobre o fascismo espanhol, a ditadura e a resistência popular, companheiro John, é nascido na cidade de Basco, né? Arrasante. Ele é engenheiro, é mestre em gestão de projetos, é militante pela independência do País Basco, né? Para ser independente da Espanha, é um militante de esquerda, atuou em vários projetos de transformação social no Chile, Argentina, agora está no Brasil também contribuindo um projeto junto com o Movimento Sem Terra,
Mas hoje ele está falando lá do país, lá né, Basco, né? Ele está lá, agora é 9:09 já, então está madrugada dentro e vamos fazer esse debate importante. Então seja bem-vindo, companheiro, é uma satisfação ter você junto com nós aqui para fazer esse debate tão importante, e é contigo agora a apresentação, e também já pode pegar aí, engatar na primeira e já dar continuidade no debate aí. Tá. Obrigado, Ernesto. Obrigado. Boa noite a todos. Let's see, Fernando. Estou bem contento por o convite que recebi a participar com vocês neste bate-papo. Eu acho muito importante compartilhar esta história, todos conhecer o que aconteceu, sim? Tanto na Alemanha, na Itália, no Chile, o que aconteceu no Brasil, o que aconteceu na Espanha, porque a história é cíclica. Se nós conhecemos os erros que cometimos no passado, talvez consigamos não repetir elas no futuro, sim? E fazer de um jeito diferente, é melhor para todos. Então, vou começar, vou compartilhar uma pequena apresentação que eu tenho aqui. Dá para ver a apresentação? Sim? Sim, John, tranquilo, está dando para visualizar bem aqui. Tá, ótimo. Então, vamos falar um pouco sobre a ditadura na Espanha, sim? O fascismo na Espanha. Então, quando falamos das ditaduras fascistas na Europa, também no mundo, temos um conceito de que elas terminam, sim? De um jeito rupturista. Né? Não tem que ser sempre violento, mas rupturista. Se olhamos para a Alemanha, que vocês já falaram, que tiveram uma live, a Alemanha, a ditadura na Alemanha termina com uma guerra, sim? A derrota do fascismo através da guerra. Né? A ditadura na Itália termina porque os partisanos capturam a Mussolini e dão morte a ele. Ou a ditadura em Portugal termina por uma revolução popular, militar, por uma mudança, sim? Mas todas têm em comum que tem uma ruptura e depois dessa ditadura, o sistema que vem, um sistema democrático, é um sistema totalmente contraposto a essa ditadura, sim? Na Alemanha, na Itália, na Portugal, são repúblicas, são democracias antifascistas, sim? De fato, a Constituição italiana é claramente antifascista, o Partido Fascista está interditado, tanto na Alemanha como em Itália, sim? Mas se damos a olhada à Espanha, sim? Vou perguntar o que aconteceu na Espanha, sim? E muitas vezes o pessoal esquece que o que aconteceu na Espanha é que o ditador Francisco Franco morreu assim, na cama, com todas as atenções que ele precisava, sim? Ele não morreu por um evento rupturista. A ditadura foi até o final da sua vida. E quando ele morreu, a ditadura terminou, mas não terminou o regime, porque ele deixou fechado que depois da morte dele, o regime ia seguir como uma monarquia parlamentária e o rei ia ser Juan Carlos I de Borbón. Sim? Ele já em 1969, num discurso televisivo, ele falou uma frase que fica para a história. Eu deixo tudo amarrado e bem amarrado. Sim? Temos que ter em conta que o Estado, depois da ditadura na Espanha, é um Estado continuista. Sim? Não existe uma ruptura depois da ditadura. Acho importante falar disto ao início, porque agora que vamos falar do como chega o fascismo na Espanha, a ditadura, fica importante ter este conhecimento antes. Sim? Então, vamos entrar um pouco na conjuntura e como chegamos a uma ditadura na Espanha. Então, o começo do século XIX, a Espanha é um império. Em 1800, a Espanha ainda é um império. E tem colônias na América, tem colônias na África, tem colônias na Ásia. Sim? Então, durante o século XIX, sim, Espanha vai
perdendo poco a poco esas colonias. Esas colonias van conquistando a independencia, ¿sí? O inicio del século, las colonias de América Latina, de América, se independizan a través de las revoluciones de independencia, ¿sí? Y al final del século, 1898, España pierde las últimas colonias en América, que son Cuba y Puerto Rico, y a sus colonias en Asia, que son las Filipinas, en una guerra contra los Estados Unidos. Una guerra contra una potencia menor en esa época. Un imperio como español pierde una guerra contra una potencia menor en esa época. ¿Sí? Entonces, terminamos el século XIX, comenzamos el século XX, con esa derrota, ¿sí? Aquí en España es llamado a generación 98 como a generación cultural, como a depresado, con un sentimiento de, como falar en portugués, de ser menos que otros, de derrota, ¿sí? Entonces llegamos al inicio del século XX con un sentimiento derrotista, ¿sí? Entre la población española, sobre todo entre los militares y las élites, porque les ha perdido el estatus de imperio, la potencia mayor en el mundo. Ellos fueron derrotados por los Estados Unidos, que no era una potencia menor, de facto, de un jeito humillante. Y después también se da, a inicio del século XX, la guerra con Marruecos, la guerra del Rif, que también varias derrotas para el ejército español, y finalmente los franceses tienen que venir en ayuda a los españoles para detener a los rebeldes marroquíes, ¿sí? No, la ten además el desastre de Anual, donde más de, si no estoy errado, más de 15.000 soldados españoles mueren, la mayor derrota de otro ejército español. ¿Mm? Além de eso, ten un século donde está lleno de inestabilidad política en España. Tiene varios golpes, tiene varias dictaduras. En ese século XIX también fue invasado los franceses, las guerras napoleónicas. Tiene varios intentos de tener gobiernos liberales, democráticos, más que termina siendo gobiernos corruptos. Aparecen los nacionalismos o galego, o vasco o catalán, también, que desestabilizan o Estado, y tiene una monarquía fracasada, ¿sí? Para comienzos del século XX, o rey Alfonso XIII, es un monarca que no es amado por el pueblo, le apoyó varias dictaduras que tuvieron una fuerte represión contra el pueblo, entrado él es odiado por el pueblo. Além de eso, Estado español, con estructura casi medieval, ¿sí? Tiene un rey, tiene burguesía, tiene la iglesia con mucho poder, y tiene grandes terratenientes, que tiene los trabajadores casi en estado de esclavitud, ¿sí? Como esclavos. Es un estado poco modernizado, la zona agraria no está mecanizada, como ya comienza a estar en otros estados europeos, e industrialización bien pequeña, sobre todo en el litoral norte, Asturias, País Vasco, en la región de Cataluña, sobre todo industria textil, y un poco de industria en Andalucía, más bien poca. Es un estado con una educación pobre, con un nivel de analfabetismo muy grande, y tiene una fuerte separación entre clases, ¿sí? La burguesía, la nobleza es muy rica, tiene mucho poder, y la clase trabajadora, la clase agraria, es muy pobre, ¿sí? Con muy pocos derechos. Todo eso es caldo de cultivo para unas elecciones de 1931, que son casi como un referéndum por la monarquía. En esas elecciones, o al rey Alfonso XIII pierde esos partidos promonárquicos, pierden las elecciones, y la mayoría es para los partidos republicanos, ¿sí?
Então, depois dessas eleições, o rei Alfonso XIII tem que abdicar e fuge do país. E o 14 de abril de 1931 é declarada a República, a segunda República da Espanha. Né? Como dato, o primeiro povo onde a República é declarada en Eibar, un pueblo do País Vasco, ¿sí? Un pueblo con una historia bien fuerte ligada al socialismo y a clase trabajadora. Entonces, en ese mismo momento, desde que la República es criada, los primeros gobiernos son gobiernos de izquierda que ganaron y comienzan un programa de reformas sociales, ¿sí? Comienzan con la modernización del Estado español. Modernizan la realidad económica, modernizan la realidad social, intentando rebajar la diferencia entre clases sociales, dar más derechos. Por ejemplo, aparece el sufragio universal también para las mujeres. Comienzan a modernizar la política, comienza una modernización cultural. Comienzan también una modernización del ejército, vira hacia un Estado laico, una educación laica, ¿no? Eso no gusta los antiguos poderes fácticos que estaban muy confortables en el antiguo régimen español, ¿sí? Entonces, ellos ganan varios enemigos, ¿sí? Entre los grandes propietarios de tierra, que ya hablamos antes, que vivían muy confortables con ese estatus de cuasi esclavitud de los sus trabajadores, los grandes empresarios industriales, y los miembros del sistema financiero. ¿Por qué? Porque esas reformas sociales dan derechos a los trabajadores. También ganan como enemigo a la Iglesia Católica, a las órdenes religiosas y esa opinión católica. ¿Por qué? Porque vira esa libertad religiosa y el laicismo del Estado. También gana como enemigo como una opinión monárquica y opinión tradicionalista. Opinión monárquica, sobre todo los partidos monárquicos que apoyaban al antiguo rey Alfonso XIII, y opinión tradicionalista, que son sobre todo los partidos carlistas, que les apoyan a monarquía, más de rama do Carlos, ¿sí? Que era el hermano, el pai de Alfonso XIII, otra historia, de España queda para otro bate-papo. Mas são partidos que abogan por a retomada de las antiguas leyes, ¿sí? E también são de una fuerte fuerza católica y conservadora. Y além de eso, también ganan como enemigos los militares africanistas, ¿sí? Falamos de los militares más colonialistas, de antigua escuela, que no gustan las reformas que la República está haciendo, no ejército también, para tener un ejército más laico, más moderno, más controlado, supeditado al gobierno, a la República. ¿Sí? Entonces vemos que es una oposición fuerte, ¿sí? Oposición con recursos. ¿Sí? Entonces, vamos a hablar un poco, ya que hablamos del fascismo, y ahora que hice un poco de introducción, del partido que realmente se declara como fascista en España, ¿sí? Que es la Falange Española de las JOS. ¿Sí? Realmente no un partido que se cría por un movimiento, es un partido que es criado por las grandes élites, ¿sí? De la derecha y de los sectores financieros, y los empresarios más reaccionarios. ¿Sí? Ellos ya van procurando crear un partido fascista desde hace tiempo, ¿sí? Mas con la llegada de la República, ellos aceleran ese intento de crear este partido. ¿Sí? Entonces, el 29 de octubre de 1933 se da por fundado a Falange. Y él muestra claramente que tiene una ideología fascista. ¿Sí? Él es espejo, es criado como espejo del Partido Fascista de Italia. Usan más o menos
o mismo simbolismo, ¿sí? Os uniformes, a milicia, os símbolos, as camisas blavas. Tem essa simbologia. Tem uma ideologia nacional católica. Eles acham que a transformação do homem vai ser através da tradição católica e conservadora. Então, eles buscam um novo homem. Então, essa direita, esses setores financeiros que querem criar este partido, quando já tem uma estrutura, precisam procurar um líder com carisma. Então, eles vão procurar o José Antonio Primo de Rivera. Não é que na história fala que José Antonio Primo de Rivera cria a falange. Não é assim. Sim? Isso depois vamos falar também, mas é uma história que é criada por o regime depois. Quando a direita, quando os setores reacionários que precisam desse partido fascista criam esse partido, vão procurar José Antonio Primo de Rivera. Porque precisam uma pessoa carismática para esse partido. Do mesmo jeito que o Mussolini ou Hitler eram carismáticos, eles precisam de alguém assim. Então, eles criam o partido, sobretudo, com três objetivos bem definidos. Uno, parar o desenvolvimento das massas de esquerda. O que está acontecendo na Espanha, que é diferente da Alemanha ou da Itália, é que o movimento de massas está sendo mobilizado por a esquerda, ¿sí? Por o sindicalismo de esquerda e por os comunistas, sobretudo. Então, precisam parar isso. Para isso, precisam uma força de choque, um braço armado da direita, ¿eh? Que vai ser a falange espanhola. E também precisam uma ferramenta para exercer o poder político e perpetuar a liderança depois dessa guerra, depois desse golpe que eles já têm na cabeça. Sim? Então, a falange vai ser uma ferramenta importante depois no golpe de Estado, na guerra civil, na ditadura. Então, é importante saber de onde vem a falange. Sim? Então, voltando um pouco à situação da República, como já falamos antes, a República começa esse programa de reformas. ¿Sí? A Segunda República Espanhola tem três fases. A primeira, que é a Criação, os primeiros anos, que são um pouco mais de centro-esquerdas. Depois de umas eleições, gana o centro-direita e a direita extrema. E nas eleições do 36, volve a ganhar a esquerda, que seria o Frente Amplio. ¿Sí? Então, durante esse tempo, as élites que já viraram inimigo da República, que já falamos previamente, começam com um projeto para derrocar a República, ¿sí? E voltar a uma situação onde eles estavam confortáveis. Então, como eles vão fazer isso? Então, eles precisam de criar uma situação, um ambiente onde as pessoas, a cidadania, creia que o governo perdeu o controle, ¿sí? E que é iminente uma revolução comunista, ¿eh? Que vai ser instaurado um governo soviético. Então, para isso, começam a trabalhar. Tem a falange, como já falamos, que é esse braço armado, essa força de choque da direita. Então, a falange começa, ¿eh? A executar ações violentas. Contra quem? Contra militantes de esquerda, procurando uma resposta da esquerda que consigam, e contra a estrutura da mesma república. ¿Sí? Tem atentados contra magistrados, contra funcionários do Estado, contra a policía da república. Para quê? Para criar um ambiente de violência e procurar uma resposta dessa esquerda contra eles. Que infelizmente eles conquistam esse objetivo, ¿eh? Porque tem resposta desde a esquerda, tem assassinatos de pessoas da direita, por exemplo, um assassinato muito importante do Cabo Sotero, que é um acelerante do golpe de Estado. ¿Sí? Tem o exército que também está trabalhando. Já no 1932, eles
les den una tentativa de golpe de Estado a Sanjurjada, o general Sanjurjo, intenta de dar un golpe de Estado, mas fracasa, y él tiene que fugir exiliado a Portugal. Él va a morar desde entonces en Portugal. Ten a SEDA, que é o partido da centro-direitas, que ten os partidos monárquicos, que traballan desde o Parlamento da República para tentar a restauración monárquica tamén. É o caos na estrutura política. Os católicos, a Igreja e a opinión católica traballan falando que a República e a esquerda son inimigos de Deus e da Igreja, e chamando a desobediencia, al desorden y al caos. Ellos falan que la izquierda está atacando a la Iglesia, que está asesinando curas, está asesinando pais, que está asesinando frailes, y generan ese tipo de información que no siempre es realidad. Acontece que algunas iglesias, algunos monasterios son quemados, mas no es tanta la violencia contra la Iglesia como a que les falan, ¿sí? Y por último, imprensa. Imprensa de direitas comienza a crear fake news. No sé si conocido paralelismo con hoy, ¿sí? Y ellos comienzan a crear información, documentos, como que la Unión Soviética está ayudando a una revolución e instalar un gobierno comunista. Entonces, si esto ya no es poco, porque son poderes de élite con mucho poder que están puxando en contra de la República. Desde la misma izquierda llegan a SOEs que desestabilizan también a República, ¿sí? Estas sin esa estructura pseudo-derecha. No 34 tenemos un golpe de Estado, una revolución que no tiene éxito. O Partido Socialista, Obrero Español, o PSOE está dividido en tal. No último gobierno de la República, fraco, ese poder de izquierda, en movimientos sindicalistas como UGT, socialista, SNT, anarquista, comienzan a hacer greves y comienzan a hablar de contrarrevolución. Nunca vaya a acontecer, mas comienzan a hablar, ¿sí? Entonces, todo este ambiente después va a ser usado como justificación por o las personas que dieron un golpe militar, ¿sí? Entonces, hoy, los historiadores que comenzaron a revisionar esa historia, falan de que la situación realmente no era de descontrol del gobierno. Existía esa violencia, mas no era un descontrol total, como fue feito, como fue mostrado, ¿sí? Fue creado un ambiente que no era totalmente real para justificar ese golpe de Estado. Entonces, llegamos al 36, llegamos al golpe de Estado, que sobre todo gestionado por estas tres personas, ¿sí? O José Sanjurjo, que en general, si vos lembran, no 32 os falei, que le tentó un golpe de Estado, fracasó, él está exiliado, no Portugal, mas él va a ser el líder do golpe, ¿sí? Y va a ser el líder do bando sublevar. Emilio Mola, que es general en Pamplona, en Iruña, él es llamado, apodado, el director. Él es el cerebro do golpe, él es quien organiza todo golpe, toda logística, toda a coordenación. Es Francisco Franco, el general más joven del ejército español, hoy es capitán general, disculpa, de las Canarias, más que puede controlar el ejército de África, que es el único ejército profesional que tiene España en ese momento. Entonces, estas tres personas, con otros generales, comienzan a preparar el golpe de Estado. Entonces, la idea de ellos es dar un golpe de Estado o 17 de julio de 36, y rápidamente, en los siguientes días, con un éxito de golpe de Estado, derrocar al gobierno de la República e instaurar una dictadura militar, donde el general Sanjurjo va a ser acabezado de esa dictadura. Y voltar a ese régimen antiguo
a esa estructura cuasi feudal, onde o exército, a igreja e as élites económicas ten todo o poder en esa estructura. O que vai acontecer? Que o golpe non é tão exitoso como eles achaban. ¿Sí? As grandes cidades como Madrid, Barcelona e Valencia, eles teñan claro que o golpe non ia ser un éxito, ¿sí? Mas depois outras grandes cidades do sur, sobre todo da liña industrial do norte, o golpe fracasa. ¿Sí? O povo, os leais do exército da república, consiguen parar ese golpe. Então, o que lleva a iso? Como este golpe fracasa, comeza a guerra civil. Guerra civil que todos conhecemos. Não vou entrar a explicar a guerra civil, porque senão daria para outro bate-papo de 2, 3 horas. Vou passar um pouco por cima. ¿Sí? Então, temos uma guerra de 3 anos, onde morrem entre 500.000 e 1 milhão de pessoas. Ainda os historiadores estão falando de números diferentes, porque temos muitas pessoas que ainda estão desaparecidas, que foram mortas, foram executadas por represália política e que foram enterradas em algum lugar, fosas comuns, que ninguém sabe onde estão. ¿Sí? Tem mais de 400 mil exiliados republicanos que têm que marchar para a França, para a União Soviética, para a Bélgica, para a Latinoamérica. Desses 400 mil, quase todos não vão voltar na Espanha. Muitos vão morrer em campos de concentração durante a Segunda Guerra Mundial. ¿Sí? É um extermínio ideológico dentro de Espanha. É uma devastação econômica. A indústria, a economia espanhola queda devastada. Tem cidades bombardeadas totalmente. Barcelona, Madrid, Valencia, no País Vasco, Durango, Baracaldo, Bilbao, ficam destruídas. Então, a economia tem que ser reconstruída desde o início. E uma das conclusões desta guerra é uma ditadura de 40 anos. ¿Sí? Esta ditadura que agora veremos. Mas o que acontece durante esta guerra é interessante de saber, e talvez não é tão conhecido, como já falei até agora, é que o ditador que tinham pensado ia ser José Sanjurjo, o general Sanjurjo. ¿Sí? Então, a ideia dele era que o 20 de julho, depois do golpe de Estado, ele ia pegar um avião desde Portugal até Pamplona, onde ele ia pegar a direção do bando sublevado, do bando nacional. O que aconteceu? Que, suspeitosamente, esse avião teve um acidente e ele morreu. Então, ficamos com duas pessoas competindo por o poder no bando sublevado, ¿sí? O Emilio Mola, que é o grande estratega do golpe de Estado, e Francisco Franco. No ano 37, durante a guerra, durante as operações, num acidente também, suspeitosamente, morre Emilio Mola, o grande competidor do Franco. Então ele fica sozinho no poder militar. Ele vira o chefe supremo do exército sublevado. Ele já tem o poder militar. Então, mas ele precisa o poder político também. Então ele faz uma maniobra política. Né? Não sei se vocês lembram que eu falei sobre a Falange, também tínhamos o Partido Carlista, como falei antes. Então, o que força no 1937 é que a Falange e o Partido Carlista vai se fusionar num solo partido. ¿Sí? A Falange Española tradicionalista de las juntas ofensivas nacionales sindicalistas. Tá? De um nome largo. É mais conhecido como o Movimento Nacional. ¿Sí? E no território sublevado, ele proíbe qualquer outro partido político. Así, os seus aliados, que eran os partidos de dereita ou monárquicos, ficam interditados. E obliga esas pessoas que eran militantes de esos partidos a se inscribir neste novo partido, de ser militantes deste partido único que vai representar o poder político no bando sublevado. E vocês se perguntaron, quem vai dirigir, né?
ese nuevo partido? La respuesta de Francisco Franco. Él tiene el poder militar, mas también tiene el poder político. ¿Sí? Y si ustedes lembran, uno de los objetivos para crear la falange era, cuando terminase el golpe, en este caso, cuando terminase la guerra, tener una herramienta para mantener el poder político. Y Franco, como líder de este partido, el líder de los ejércitos, se aseguraba, él le aseguraba, si él ganaba la guerra, ser quien iba a tener todo poder en España. Un movimiento bien, bien brillante por parte de él. Entonces, llegamos ahora más o menos a mitad de la presentación. Yo quería hacer una pregunta para vocês, para las personas que están asistiendo ahora a esta live. ¿Sí? Ahora vamos a entrar un poco con la dictadura. ¿Sí? Entonces, yo voy a hacer una pregunta para vocês. Tengo dos opciones. ¿Qué tipo de dictadura fue la dictadura de España? ¿Fue una dictadura caudillista o una dictadura autoritaria? ¿O fue una dictadura fascista, una dictadura totalitaria? Entonces, vamos a dejar 2 minutos, 3, para vosotros responderla en los comentarios de Facebook y Ernesto y Yacir después comentan cuáles son las respuestas. Yo voy a aprovechar para Oshimagao un momentito, aclarar. Obrigado, compañero John, por la pregunta. Entonces, ahí el grilo fica batiendo ahí. A pergunta, né, para nós tentar responder qual foi o tipo, então, da ditadura na Espanha. Nós estamos com o companheiro John, lá, ele está lá no País Basco, né, já podemos falar País Basco, estamos aí também junto na luta pela independência de Basco da Espanha. E ele é companheiro de esquerda, né, militante de esquerda, engenheiro e também mestre em projeto, em gestão de projeto, e esteve visitando vários países da América Latina, Chile, Argentina, e hoje ele está contribuindo com nós no quarto encontro nosso, debate, estudo, sobre a temática dos governos autoritários, né? E aí, falando sobre, especificamente sobre a questão da Espanha, né? O fascismo na Espanha, ditadura e a resistência popular. Então, o companheiro deixou duas perguntas aí para nós responder. Vocês podem fazer essa pergunta e quiser responder o companheiro John, aqui no Facebook, né, está aberto aí os microfones, pode escreverem para também contribuir. Yassi, quer contribuir aí, ajudar nós na discussão, fica aberto aí o microfone. Bem, vou aproveitar então que o pessoal aí está dando essa pausa para pensar o que foi a ditadura do Franco, onde que ela se encaixa, a provocação por detrás dessa pergunta é a provocação de a gente entender a continuidade histórica que foi dada a esse processo, né? Porque esse processo foi vendido ao mundo de um jeito, né? Para ele existir por tanto tempo, ele foi vendido de um jeito que ele nunca foi. Então, essa é a provocação aí do companheiro para vocês pensarem. Eu quero aproveitar o tempo aí, então, para antes a gente voltar com o John, eu quero já fazer uma propaganda de um filme importante. O John passou pela questão rapidamente, porque é uma exposição, não dá para a gente se ater muito tempo, mas passou pela Guerra Civil Espanhola, e eu quero indicar para vocês um filme. Aqui, então, um filme do Ken Loach, né? Um filme clássico do cineasta de esquerda britânico, inglês, Terra e Liberdade, não sei se vocês vão conseguir enxergar aí bem, tá? Depois eu posso mostrar ele novamente, um excelente filme, né? Um filme belíssimo sobre a Guerra Civil Espanhola, um dos eventos mais importantes politicamente no século passado, né? E que... Para lembra do filme, lembra de dois aspectos muito importantes, as brigadas internacionalistas, que é um dos motivos de orgulho de toda a esquerda mundial, naquele momento histórico, e foi uma das revoluções abortadas que teve a maior carga política de participação dos anarquistas, né? Se a gente pensar as revoluções do século passado, sem dúvida nenhuma a Espanha
e os anarquistas têm uma contribuição importante. Ernesto, é contigo aí para... Fernando, quer passar algum recado paroquial? Até que o companheiro John tome mais uma coisa de chimarrão, agora lá, no País Basco, né? Agora é 12, meia-noite, 44 minutos, ou seja, 0 hora e 44 minutos, né? Companheiro fazendo um grande esforço aí para contribuir com nós no nosso debate. Contigo, Fernando. Yeah. Aí eu fiquei na dúvida, né, Ernesto, quando ele questionou ali se era caudilista ou se era de totalitário fascista, para mim sempre foi totalitário fascista, né, cara? Sempre foi o que eu aprendi sobre essa, sobre o fascismo que foi propagado na história. Agora, se há algo novo, algo diferente, eu estou na expectativa. Se ele vai apresentar alguma coisa nova para nós aí, estamos na expectativa, então. E questionamentos aqui do pessoal, até agora eu não vi nada ainda. O pessoal está neutro ainda. Tá, aqui tem alguns comentários já, Fernando. John, aqui tem... Vou mandar um abraço para os companheiros e companheiras que estão aqui acompanhando nós. Companheira Leonilde, aqui de Chapecó, sempre acompanhando nós, aquele abraço. A companheira Raquel, né, que é estudante, fez mestrado em História, ela podia nos ajudar a responder, porque ela estudou História, também podia ajudar nós nessa pergunta, mas não se manifestou. O companheiro João Roberto, companheiro lá de Concórdia, companheiro Rudy Garbim, lá de Campos Novos, temos aqui vários companheiros e companheiras acompanhando. Então, aqui tem duas contribuições. Quer falar, Yasser? Quer contribuir? Eu posso falar aqui, eu já tenho alguns aqui que eu já estou... Então, a nossa amiga lá de Minas Gerais, que sempre está com a gente aqui, a Tânia Márcia, mandando aqui, ó, é uma ditadura fascista. Não tenha dúvida que é fascista. Aqui a companheira Leonides Ana também, uma ditadura fascista, totalitária. Companheira... Querida, muito querida para mim, que a minha mãe está assistindo também, Rosa Helena dos Santos, aqui dizendo ditadura fascista, totalitária. Ó, o pessoal não cai nessa onda de vender o frango como um franguinho querido. É. Imagina, o símbolo era um franguinho preto, né? John, então é contigo aí. Vou continuar. Antes de continuar, esqueci o início de falar. Eu, como o Ernesto já falou, eu sou vasco, faz ano e meio que eu moro em Brasil, então o meu português ainda não é muito bom. Então eu vou pedir desculpas, vou me desculpar, né, para todas as pessoas se eu erro em algumas coisas. Eu falo mais portunhol que português, quase. Mas se tem algo que não ficou claro, por favor, se anotam, depois me perguntam, eu gostosamente vou voltar a explicar, talvez com outras palavras, e tentar que tudo fique bem claro. Sim. Ô, John, antes que depois tu dá continuidade na prosa, se tu puder passar também essa apresentação, esse slide, né? A gente mandar e socializar para o grupo que sempre pede para nós, então a gente já vai falar para os companheiros. E companheiros que quiser claro, apresentar. Claro, eu compartilho. Para nós aí, o WhatsApp, o e-mail, A gente manda esse material do John para vocês também. Obrigado, John, é contigo. Sem dúvida. Então, vamos continuar. Então, quatro ditaduras fascistas. Né? Vamos ver o que aconteceu durante a história. Né? Então, o franquismo muitas vezes, né, é mostrada como uma ditadura autoritária. É. Então, é um regime, é apresentado como um regime caudilhista e autoritário, liderado por um general, o general Franco, que é conhecido como caudillo, né? Caudillismo, vem de lá, que limitava a expressão das liberdades sem tentar, então, mudar a sociedade e impor uma ideologia totalizadora à população. O que é isso? O que isso quer falar? Que era um regime ditatorial, mas sem ideologia. Tá? Então, e com o tempo,
se tornó en una dictadura blanda que viró, evolucionó, liderada por un rey, o Juan Carlos I, en un régimen democrático y homologado por las otras democracias en Europa. Esa ha definizado la dictadura franquista que o establishment en España vendió para todos, na educación española, e intentaron vender no exterior. Era una dictadura autoritaria, según las definiciones do profesor en ciencias políticas, Joan Lins, que también es español, es una dictadura que usa a fuerza para mantener o orden, más que después vira una democracia. Como tal vez se le define como las dictaduras caudillistas de América Latina. O Joan Lins, el profesor de la Universidad de Yale, en los Estados Unidos, él nace durante la dictadura, durante el régimen franquista, él viene de una familia falangista. Entonces ya tenemos la ligación con el régimen. Es una definición que es comprada absolutamente por los Estados Unidos, porque ellos tienen un interés en tener una alianza con esas dictaduras caudillistas que son anticomunistas, ¿sí? Como la dictadura española, la dictadura chilena, argentina, brasileña. Entonces, ellos compran esta definición. Mas lo que acontece realmente, como ustedes falaron, la dictadura o franquismo no es una dictadura autoritaria, dictadura fascista y totalitaria. Entonces vamos a demostrar eso, vamos a demostrar a través de un jeito científico. Entonces, tenemos otro profesor, otro profesor de ciencias políticas también, Omar Lefakis, que es profesor de la Universidad de Columbia en Nueva York. Entonces, él es experto en dictaduras de fascismo en Europa. Entonces, él, a través de una investigación, él identificó 8 puntos que tiene que una dictadura tiene que cumplir para ser definida como fascista y totalitaria. Antes que eso, vamos a hablar que una dictadura totalitaria es una dictadura que tiene una ideología y intenta inserir esa ideología en su sociedad y crear un nuevo hombre, les falan, ¿sí? Una nueva sociedad. Entonces, el primer punto, fue liderado por un hombre presentado por el régimen como sobrehumano. En España tenemos un general Francisco Franco, caudillo, y es siempre falado que él es escogido por la gracia de Dios. Y Dios que deseó, faló para él, usted va a ser caudillo de todos los españoles. Es un hombre sobrehumano, ¿no? O sea, está Dios y después está él. Segundo punto, él usó un partido criado antes del régimen que lo ayudó a tomar o poder establecer a su lideranza en los diversos aparellos del Estado. Ya hablamos de la falange tradicionalista de Jones, que él usó para mantener o poder político. Punto 2. Tres, este partido debe tener una ideología nacionalista extrema con deseos imperialistas, con un canto a fuerza militar y fuerza de masculinidad en general. Ya hablamos que la ideología de la falange era nacional católica, por tanto, tiene una ideología nacionalismo extremo, ¿sí? Porque él solamente acepta a España como unidad. O grande lema del régimen fascista, España una grande y libre, ¿sí? Por tanto, no acepta ninguna de las realidades plurinacionales de España, como son las nacionalidades históricas galega, vasca y catalana, y solamente acepta a española, ¿sí? La lengua única española. Check. Ya, 3 de 8. 4. Él tiene que tener control de todas las instituciones de medias creativas de opinión para fines propagandísticos, de radio, de empresa, de las escuelas, de las universidades. El régimen franquista tenía el control total
total da radio, da televisão. Ele dio o controle das escolas e da universidade para a Igreja Católica. Ele criou uma propaganda histórica, virando hechos históricos, fatos históricos, para a sua ideologia, para a propaganda da sua ideologia. Ele tinha uma censura para todo o que era criado no Estado, portanto, cumpre este ponto também. 5. Ese controle debe pisar, transmitir a ideologia do régime para criar uma nova mentalidade, um novo homem, falamos, e um novo tipo de sociedade. Hoje, se virou retorcido que eles, até hoje, nas escolas da Espanha, ensino da história, falam de história que foi criada durante o fascismo. Foi criada uma visão romântica, por exemplo, da reconquista da Espanha, a reconquista cruzada católica para reconquistar Espanha contra os muçulmanes, quando realmente não foi uma reconquista, sino uma expansão imperialista dos reinos de Castilla e Aragão contra a população, que majoritariamente era muçulmana, mas era habitante da península. Mas eles viraram, foi uma cruzada ideológica católica para reconquistar essas terras que eram católicas e foram roubadas para os muçulmanes. Por exemplo, criaram o mito do Cid, que lutou contra os muçulmanes. Eles viraram a guerra civil como uma cruzada católica contra os infiéis. Eles idealizaram a conquista, o extermínio na América Latina por os espanhóis, falando que a Espanha levou a educação ou a modernidade para a América. E eles idealizaram, por exemplo, os reis católicos como criadores da Espanha, quando realmente não foi assim. Sim? Mas ainda essa história é ensinada nas escolas da Espanha. Olha se foi bom o trabalho que eles fizeram. Então, 5 de 8. Vamos passar ao seguinte. O régimen debe tentar romper con una orden anterior para crear una nueva. Rompió con la República y persiguió todo lo que falaba de República y exterminó. Check, 6 puntos. O régimen debe ser presentado como el creador de una nueva sociedad. Então, ellos se presentaban, como ya falei, como victoriosos de una cruzada que iba a derrotar a los infieles comunistas, socialistas, para criar un hombre nacionalista español y católico. Después vamos a hablar de ese jeito de raza do español. Y por último, el régimen debe basearse en una alianza con grupos de poder económico y otros subordinados al Estado que sirvan de poder totalizador. Ya hablamos antes, él tenía un apoyo de la élite financiera, los empresarios, de la iglesia, da política direita, ele tem essa complicidade dessas forças de élite. Portanto, cumpre os 8 pontos que Malefakis fala para definir ela como a ditadura totalitária fascista. Mas olha o que esconderam, sim, por o interesse dos Estados Unidos e também do establishment espanhol. E tem 3 pontos extra. Sí, que Malefakis también habla de similitudes con otras dictaduras fascistas en Europa. O extra, primero, que el régimen debe ser racista. ¿Sí? Los regímenes italianos o alemanes tienen un punto de racismo que va mucho con la religión o con la raza misma, ¿no? Na española, el racismo va un poco también por el tema ideológico da crença religiosa. Eles acham que a raça espanhola tem que ser essa pessoa que é forte, masculina, homem, a mulher, eles esquecem. Tem que ser masculino, forte, nacionalista espanhol, católico e conservador. Né? Se você está fora disso, se você é comunista, se você é nacionalista vasco, catalano, gallego, se você não mostra essa masculinidade, você está fora desse ideal de raça. E você é
un humano inferior, é alguén que pode, que ten que ser exterminado e castigado. Então tem ese ponto racista tamén. Então, extra 2, o régimen debe negar que o mundo dos negocios e o mundo do traballo ten interés confrontado. Então, o régimen, con o sindicato vertical, que depois vamos falar tamén, obliga os traballadores e os empresarios a se afiliarse a unha unión, a mesma unión. Esa unión fala de que as clases existen, mas a luta de clase non ten que existir. Cada persoa nace na clase que la ten e ten que se mantenerla. Esa unión sempre vai defender os intereses dos empresarios. E o último extra é o régimen debe ser profundamente anticomunista. Então, antes falaba con Yacir e Ernesto sobre a historia da División Azul. Esas tropas españolas que foron enviadas a Rusia a combatir a Unión Soviética. Então, o régimen franquista era anticomunista. Imagina se era anticomunista que lá, perto da miña cidade, a outra cidade, a Donosti, temos un parque de atrasoes, ¿sí? Que ten unha atrasao, que é unha, non sei como vocês chaman lá en Brasil, unha montaña rusa, ¿sí? Un atrasao con... eles non chamaron montaña rusa porque era comunista chamar ruso. Então, eles chamaron de montaña suiza. Os suizos eran capitalistas, eran boas persoas. Imagina até que ponto chegou o régimen a ser anticomunista. Vira unha historia curiosa, mas unha mostra de que nivel chegou. Então, fica, como vocês falaron, é unha ditadura totalitaria e fascista. Mas por os intereses dese establishment e depois de manter esa ideología posterior e do fin da ditadura, eles criaron toda unha historia, toda unha educación de que realmente non... régimen fascista, un régimen autoritario, un régimen caudillista. Então, agora os historiadores comenzan a reescribir iso. Até agora, cando eu fui para a escola, eu aprendi historia, o que mostraban era que era un régimen autoritario, mas non fascista. Então, vamos falar, a ditadura ten tres fases. ¿Sí? A primeira que vai ser a posguerra, depois vai ser o desenvolvimento do franquismo e o final da ditadura. O final da ditadura que non o final do franquismo. Cuidado. Então, vamos con a primeira fase, que é a posguerra do 39 ao 59. Dentro desta fase temos tres diferentes fases. A primeira do 39 ao 42, cando os poderes, a Alemanha e a Itália, vão ganhando a guerra, a Espanha apoia a Alemanha e a Itália. A história da divisão azul, ele envia tropas para lutar contra a União Soviética, tem lá envio da mercancías, do material, não é um apoio como aliado, porque eles são neutrais, mas sim é um apoio material, é de voluntários. É também uma devolução dos favores do apoio da Alemanha e Itália durante a Guerra Civil. Viran as tornas, então os aliados comenzan a ganhar a guerra, então Espanha comeza a distanciar da Alemanha e da Itália. E comeza a intentarse aproximar aos aliados e entra nun estado de isolamento, ¿sí? Con o mundo. O que acontece? España ten a recén saída da guerra, já falamos antes que a guerra, unha das conclusións da guerra, unha devastación total da infraestructura da España. Então, España é un país con fome, ten unha economía destruída, é un país totalmente atrasado e non ten para alimentar toda a súa poboación. E xa unos anos moito duros para as persoas, porque ten fome, ten cartos de racionamento, non ten comida para todos. Xa anos de unha represión política implacable. Xa execuciones,
encarcelamientos, torturas constantes, seguimiento, ocultación. Llegan a las prisiones de mujeres republicanas y comunistas a robar los bebés que nacieron para dar esos bebés a familias falangistas tradicionalistas, porque ellos achaban que esos bebés precisaban de una educación mejor y con las suas más iban a virar demonios, enemigos del Estado. Ainda ten muchos bebés que no sabemos dónde fueron, no fueron hallados o qué aconteció con ellos. ¿Sí? Muchos fueron muertos, otros fueron dados para familias, fueron años duros de represión. Y la resistencia durante esos años fue bien fraca. ¿Sí? La guerra tenía terminado, la represión fue muy dura, muchas ejecuciones, la oposición estaba totalmente destruida. ¿Eh? Existían varios gobiernos republicanos no exilio, como gobierno catalán o gobierno vasco, o gobierno de república, mas no tenían fuerza. Além de eso, con el comienzo de la Segunda Guerra Mundial, enfraquecieron ainda más. Lá, no territorio español, la lucha continuaba por los maquis. Los maquis eran guerrillas, eran resistencia de guerrilla en las montañas, en las forestas, mas que fueron también reprimidos con mucha dureza por el régimen franquista. Entonces, pasamos a más... disculpa, durante esta fase también, la estructura de la dictadura se establece. ¿Sí? Entonces, como ya hablamos un poco antes, ¿no? Más por repetir un poco, se establece con una concentración de poder, en manos de Franco, militar y política, y jurídica también. Es totalmente anticomunista, antilibertarismo, ha regresado un sistema parlamentario, existe un congreso, más meramente no tiene un poder, tiene una ausencia de libertades personales, aprueban el foro de los españoles que da ciertos derechos a los ciudadanos, mas no tiene garantías. Entonces, papel, como hablamos aquí, papel mollado. Tiene un catolicismo nacional, un militarismo muy fuerte, la iglesia y el ejército tiene una influencia social y política muy fuerte. Ya hablamos antes que la iglesia pega o controle las escuelas y la educación también. Tiene un centralismo de Estado, como ya hablamos antes, a supresado de cualquier nacionalidad, nacionalismo o autonomía que no sea española, ha prohibido de cualquier idioma que no sea español o vasco, catalán o galego. Fican interditados totalmente bajo castigo. Si vos se fala o lee o intenta educar en sus idiomas, puede ser encarcelado, ejecutado o perseguido. Tiene un tradicionalismo muy fuerte, una nostalgia del pasado, de forma propaganda, como ya hablábamos antes, pegan patos del pasado, idealizan para usar como propaganda. Tiene un partido único, que la Falange, como ya hablamos, a unión vertical. La unión vertical es apoyada por el fuero do trabajo, que es una ley trabajista, donde les falan que siempre tienen que ver por los intereses de la élite do Estado, y no por los intereses del trabajador. Entonces, en la posguerra, en la fase de posguerra, comienza una segunda subfase, que es a partir de 47, ¿sí? Cuando comienza la Guerra Fría. Entonces, ya hablamos antes, los Estados Unidos precisan de aliados anticomunistas, ¿sí? Procuran esa mudanza de la dictadura totalitaria, la dictadura autoritaria, para poder apoyar a la dictadura de Franco, porque España es un país estratégico para los Estados Unidos en la lucha contra el comunismo. Entonces, España termina el isolamiento con ayuda de los Estados Unidos, le consigue entrar en la ONU, atentado, la ONU tenía reyetado siempre a España porque era un Estado fascista. Para eso, para poder dar esa mudanza, no gobierno de España, se da una pequeña mudanza. ¿Sí? A Falange, que hasta ahora estaba no poder, no gobierno, fuye un poco, entra Opus Dei. Si vosotros todos conocen Opus Dei, Opus Dei es una orden religiosa bien conservadora,
é que parece que trae aires de modernización, mas Opus Dei, pensando bien conservadora, es la misma línea política que a Falange. Mas para fora, aparenta que tem uma mudança. O sai o partido fascista, entra uma ordem religiosa conservadora, mas também de ideologia fascista. E isso também ajuda a concordato com o Vaticano. O Vaticano aprova o Estado espanhol. E durante esta fase, a resistência popular começa a se organizar um pouco mais. Hein? Ainda está fraca, mas começam as primeiras protestas estudantis e de trabalhadores. As primeiras greves, as primeiras propostas. São reprimidas com uma violência excepcional, mas existe. O Partido Comunista começa a se reestruturar. Não sei, vocês falam na ocultação ou na clandestinidade? Como, qual é o conceito correto? Clandestinidade, João. Clandestinidade. Então, começa a se reestruturar na clandestinidade, né? E também na clandestinidade, como detalhe, como sou vasco e conheço, começam a aparecer as primeiras escolas clandestinas em euskera, na língua vasca. Também um movimento de resistência cultural que começa, várias professoras em casas, em pequenos locais, começam a dar escolas na clandestinidade, para ensinar a língua vasca, e não perder. Então, depois vamos à segunda fase do franquismo, sim? E o desenvolvimento do franquismo entre 60 e 72. Então, acontece que para se inserir no sistema internacional, a ditadura decide começar uma aparente liberalização. Falo aparente porque realmente sigue no mesmo, sigue a mesma ditadura totalitária, intentando inserir essa ideologia na sua sociedade e criar essa nova sociedade. Sim? Eles aprovam uma lei do culto, que realmente não muda nada, porque o único culto permitido na Espanha é a Igreja Católica. Eles criam uma lei de imprensa. O que é esta lei? Como já falei antes, tem uma censura. Mas até então tinham duas censuras. Uma censura prévia, que ia decidir se você podia escrever esse artículo, filmar esse filme, e uma censura posterior que revisava essa criação. Então, a lei de imprensa o que faz é apagar a censura prévia, mas a censura posterior de pós-produção continua existindo. Então, nada muda. E no 69, como já falamos antes, o general Franco escolhe o rei, o príncipe Juan Carlos I, como sucessor no governo. Todo amarrado e bem amarrado. Ele vai continuar com a mesma ideologia. Porque, olha, se o caudillo era escolhido por Deus, se ele escolhia o rei também era escolhido por Deus. Que pode falhar-la? Então, falando em términos econômicos, eles precisam de melhorar a economia da Espanha. Então, como fazer isso? Devalorizam a peseta. É mais barato para os inversores exteriores chegar à Espanha. Então, temos uma mão de obra barata. Porque a devalorização da peseta pode pagar pouco aos trabalhadores. E, além disso, como só têm uma união vertical, eles não têm direitos. Os trabalhadores não têm direitos. Você pode explorar eles. Nenhum problema. Começam a mecanizar a agricultura, isso sim. Começam a reforçar a industrialização, sempre com investimento estrangeiro. E começam a trabalhar muito no turismo, vendendo a Espanha como um destino turístico. Mas sempre, sempre procurando o benefício das élites por cima dos trabalhadores. Os trabalhadores seguem sendo explorados e reprimidos. Sim, não. Não temos que esquecer sempre isso. O regime não muda. Muda para fora, mas dentro sigue reprimindo, sigue tentando inserir essa ideologia. Os trabalhadores são o resto. Sim? Sempre vai procurar o benefício para as élites.
Então, nesses anos, como já falei, a repressão sigue sendo forte. Né? Siguen os fusilamentos. Como exemplo, nesta fase, está o fusilamento de Julián Grimau, que é um militante comunista. Ele é fusilado. E acontece a repressão contra o contubérnio de Múnich. Que é o contubérnio de Múnich? Neste momento, a Espanha faz um movimento para entrar no que nesse momento é a União Econômica Europeia. Mas a oposição, que está fora e dentro da Espanha, faz o que é chamado como contubérnio de Múnich, para pedir à União Econômica Europeia a não aceitação da Espanha. O que acontece? A União Econômica Europeia não aceita a Espanha, então a Espanha, a resposta da Espanha é a repressão brutal de toda a oposição que participou no contubérnio de Múnich, uma repressão forte. Então, o que acontece na luta popular contra a ditadura durante estes anos? Se dá o nascimento de três organizações armadas. ETA, que é o País Vasco da Liberdade, que é um movimento marxista-leninista que procura também a independência do País Vasco. O FRAP, que é o Frente Revolucionário Antifascista e Patriótico, que é um movimento ligado ao Partido Comunista da Espanha, comunista, e o GRAPO, o Grupo Revolucionário Antifascista, 1º de Outubro, que está também linkado com uma extinção do Partido Comunista mais radical. Então, estas três organizações armadas começam a lutar de um jeito armado contra a ditadura franquista. Do mesmo jeito, dos mesmos anos, é criado Comissões Obreras, que é uma união comunista. Sim? Eles aproveitam a estrutura da união vertical para se introduzir desde dentro e começar a trabalhar em contra do sistema desde a união vertical. Isso leva a um fortalecimento da luta dos trabalhadores. Mais greves. Parte da igreja se afasta do franquismo. Isto é um dado importante, porque até agora a igreja, o 100% estava do lado da ditadura. Mas começam a aparecer pais jovens, sobretudo das zonas proletárias, zonas obreras, e sobretudo no País Vasco, que não concordam com o regime e se começam a afastar. De fato, a criação de ETA no País Vasco vem muito ligada à Igreja Católica no País Vasco. Se estrutura também definitivamente o movimento estudiantil. Eles pegam estrutura e pegam força, começam a luta. Tem um refortalecimento dos nacionalistas, dos nacionalismos, tanto o vasco como o catalão. Partidos nacionalistas como o PNV ou Esquerra Republicana ou Catalunha começam a se reestruturar tanto no interior da Espanha, clandestinamente, como fora, fora das fronteiras espanholas. E começa também uma resistência cultural, escritos, música, poesia em contra da ditadura. Começa a ter uma resistência popular mais forte. E, por último, temos essa fase do final da ditadura, e não do final do franquismo, que vai do 72 até 75. Sim? O Franco tem uma doença que vai levar ele para a morte, cada vez está pior. Então, o que acontece? Acontece uma divisão dentro do regime. Tem uma parte mais aperturista, que acha que tem que reformar o regime, e outra que é chamada o búnker, que é o braço duro, que acha que tem que voltar a isolamento e a uma repressão mais dura, todavía com a oposição. Sim? É esta última rama que sai vitoriosa. Sim? Então, é designado Carrero Blanco como sucessor do Franco. Carrero Blanco é almirante da Armada Espanhola e do lado bem conservador e tradicionalista. Também se dá a desaparecer de ditaduras aliadas, como podem ser as ditaduras de Grécia e Portugal. A Espanha vai ficando um pouco isolada dentro
dentro de Europa, e acontece tamén a Marcha Verde. Para quem non conhece a Marcha Verde é un movimento do governo de Marrocos, já independente de França neste momento, para enviar civiles e conquistar, invadir a Sahara, o Sahara Español. Hoje lá tem um conflito com os saharauis, o movimento de liberação, o Fronte Polisario, porque o Marrocos está oprimindo esse povo, essa nação. Então, nesse mesmo momento, se dá a crise econômica do petróleo, o Fronte de Crescimento Econômico, o que traz um descontento social mais grande e uma resistência dos trabalhadores e popular mais forte. E também traz um endurecimento da repressão. É criada a Brigada Político-Social, que persegue todo tipo de oposição, né, sobretudo a socialista e a comunista. É criado um Tribunal de Ordem Público para novos julgamentos. E são feitos processos, macroprocessos contra militantes de esquerda, como o processo de Burgos, onde vários militantes de ETA são condenados a morte, tem uma repercussão mundial muito forte, e nos últimos dias são executados fuzilamentos de vários membros de ETA, SFRAP e GRAPO. Sim? É uma repressão, os últimos golpes do regime, mas são bem fortes, se cena na vida de muitos militantes. Então, nesses anos, se incrementam a luta armada, sim, como hito importante, está o ataque contra Carreiro Blanco por parte de ETA, matam e assassinado o que seria o sucessor de Franco, a linha dura que tínhamos falado, um golpe bem duro para o regime, a Igreja já entra em confrontamento total com o regime, a divisão da Igreja é bem forte, tem um confrontamento forte, e os partidos políticos da oposição têm um fortalecimento, como tem uma união entre a linha política dos partidos da oposição que está no interior de Espanha e os que estão no exílio. Sim? Se dá uma união, tanto do Partido Comunista Espanhol como do PSOE. Sim? No PSOE, por exemplo, lá no 74, como exemplo, ganha a linha felipista, Felipe González, e então é a linha que vai seguir o PSOE durante os seguintes anos, que depois vamos falar que, mais que esquerda, é centro-conservador. E assim chegamos ao 20 de novembro de 1975, onde morre Franco. Como já falamos antes, morre na cama. Não tem um evento rupturista. Ele morre e, como já falamos, ele deixa todo amarrado e bem amarrado. Então, o 20 de setembro de 1975, os espanhóis vivem em uma ditadura e o 21 de novembro eles vivem em uma monarquia parlamentária. Olha, que bem, mudamos de ditadura a democracia, mas não é uma realidade, porque o chefe do exército segue sendo o mesmo, o chefe da polícia segue sendo o mesmo, os jueces, os magistrados siguen sendo os mismos, as leis siguen sendo as mismas, todo sigue sendo o mismo. O único que mudou é que o chefe de Estado já não é Francisco Franco, mas é o rei João Carlos I. Mas o regime mudou de nome, mas é o mesmo. Os mesmos ministros que estavam com o Franco siguen no parlamento. Como exemplo, bem conhecido, está Manuel Fraga, ministro na ditadura, grande repressor, que vira ministro, depois na monarquia, na democracia espanhola, e cria um partido que é Aliança Popular, que depois vira Partido Popular, que é um dos partidos mais importantes de direita de Espanha. São herdeiros do franquismo diretamente. Então, nada muda. Muda o nome do Estado e o nome do chefe de Estado. Mas nada muda, realmente. Então, o 15 de junho de 77 tem as primeiras eleições democráticas, sufragio universal, e o UCD ganha. O UCD é um partido centro-democrático e começa a escritura de uma nova constituição. Tudo bem, não? Olha,
uma constituição, um país democrático. Mas para ser uma constituição democrática, todas as forças políticas e movimentos sociais deveriam de ter participado nessa escritura da constituição. Mas quem fica fora? Ficam fora os partidos nacionalistas, ficam fora os movimentos sociais, sim que entram o PSOE e o PC, mas olha, quase todos os escritores da Constituição são políticos e ministros que já eram políticos e ministros no regime, na ditadura. E essa Constituição é escrita, mas por uma vigilância muito dura do exército. Então, essa Constituição fica já direcionada a um tipo de Estado, um tipo de Constituição. Sim? A primeira lei, ou a primeira norma dessa Constituição, é que Espanha é uma nação é inseparável. Já não aceita a plurinacionalidade do Estado espanhol. Já tem essa composição nacional católica desde o início. Né? Então, por isso que falava antes, e volvo a falar, mudou o nome do regime, mas não mudou a ideologia do regime. Sim. Então, essa Constituição foi aprovada em referendo, não foi aprovada por maioria. Regiões como no País Vasco já foi rejeitada, em Catalunha também, mas no geral na Espanha foi aceitada. Por quê? Porque esses 40 anos da educação, desse regime, desse totalitarismo, desculpe, essa imposição desse regime, deu os seus frutos. Hoje, depois vamos discutir, se vocês querem, na atualidade, essa ideia nacional católica é muito forte na Espanha. O nacionalismo espanhol, ele tem uma força muito grande, inclusive na esquerda. A esquerda não aceita a plurinacionalidade do Estado. Eles seguem defendendo a Espanha única. Esse nacionalismo, essa única língua que falávamos. Ainda essas ideias do regime, da ditadura, continuam muito vivas. Imagina, 50 anos depois do final da ditadura. Seguimos assim. Se vocês lembram, faz uns anos, os catalães fizeram um referêndum para a independência. Foi reprimido por a polícia. Os políticos catalães foram impressionados. Tem políticos no exílio por fazer um referêndum, por fazer uma votação democrática. Olha, seguimos no mesmo regime. Então, para ir terminando já. Então, após a ditadura, se dão casos de violência fascista também, que aparece a falange. Vocês lembram a estratégia que tinha no 36 de criar esse ambiente da violência? Eles começam a trabalhar novamente esse ambiente. Sim? Se dá a massacre da Atocha, onde advogados trabalhistas da Comissões Obreras são assassinados por militantes da falange. Não, nenhum problema. O 3 de março, em Vitória, em Castells, no País Vasco, os trabalhadores estão em greve e a polícia armada ataca eles com fogo real e mata vários trabalhadores. Olha, o ministro de segurança era Manuel Fraga. Manuel Fraga era ministro na ditadura e foi depois ministro da democracia. Nada aconteceu com ele, não foi juzgado. Nos Sanfermines do 78, a polícia armada assassinou um estudante com um tiro na cabeça porque ele mostrou uma pancarta, um cartel por amnistia dos presos. Foi assassinado, por exemplo, Santi Rouar, que era militante da esquerda independentista vasca, abogado e parlamentário no Parlamento de Espanha. Assassinado por a direita. Ninguém foi juzgado. Existiu terrorismo de Estado, o GAL, o Batalhão Banco Espanhol, Vasco Espanhol, foram forças paramilitares que eram financiadas por o Estado Espanhol para lutar contra essa oposição independentista. Então, começam novamente esse trabalho, mas eles viram a estratégia em 1981, 23 de fevereiro, se vocês conhecerão,
de un golpe de Estado, golpe de Estado de Tejero. La Guardia Civil, o el comandante de la Guardia Civil da un golpe de Estado, entra en un parlamento español y le declara un golpe de Estado. Esto, que fue vendido internacionalmente como una conquista del rey que paró ese golpe de Estado, que defendió la democracia, ahora historiadores comienzan a investigar, que fue meramente una treta para afianzar al rey de España en esa posición. Él fue el defensor de la democracia. Realmente ese golpe de Estado no iba a conseguir una nueva dictadura. Pues afianzó él en esa posición. Fue una treta. Y con eso terminó parte de la violencia fascista, porque ya tenían conquistado su objetivo, que era que el régimen fuera de dictadura siguiese en este nuevo Estado, en teoría, democrático. Con eso, voy a terminar mi presentación, voy a dejar hablar un poco, si ustedes quieren, podemos hablar de lo que da la presentación, o podemos hablar de un bate-papo sobre el fascismo hoy en España. Obrigado por este momento, por me escuchar. Obrigado, companheiro John, pela apresentação aí detalhada, de forma muito bem didática aí, já relatada, inclusive, nos comentários dos companheiros e companheiras que estão acompanhando aqui, né? Companheiro John, lá no Basco, lá, país que está buscando a sua independência na Espanha, agora quase uma hora e 31 minutos lá na Espanha, lá em Basco, e está aqui contribuindo no nosso debate. Então, obrigado, companheiro John. Está fazendo o nosso quarto encontro de estudo sobre a temática governos autoritários, fascismo, né? E aí o John trouxe detalhado essa questão da como é que se deu essa ditadura no país da Espanha, né? Muito mais pelo Franco e também toda a sua cúpula e deu continuidade também, né? Gostei da frase, John. Vou morrer, mas vou deixar tudo amarrado para continuar o mesmo sistema. Então, agora, obrigado aos companheiros e companheiras que estão acompanhando nós aqui nesse debate, né? Na Combi Livros e também na página do companheiro Gassi. A gente agora também dialogar com outros companheiros aqui para ter uma pergunta, algumas questões também. E eu passo logo já para ti, Gassi, ver se tu tem alguma consideração, quer contribuir no debate. É contigo. Bem, boa noite a todos os companheiros que estão nos assistindo em casa. Um forte abraço a todos. Quero mandar um abraço especial aqui ao Gilmar, lá de Caçador, que está nos assistindo, sempre está nos acompanhando também. A professora Elisandra Fontana, que está nos acompanhando também. Um forte abraço. Bem, eu quero fazer a provocação para o John, que é o seguinte... Quando se a gente, com esse afastamento histórico que a gente já tem dos acontecimentos, quando a gente olha para a Europa, eu diria assim que a social-democracia, aquilo que veio se chamar de social-democracia na Alemanha, na França, nos países escandinavos, quase todas executadas por partidos de direita, mas com programas de reformas sociais defendidos pela social-democracia, serviu como uma espécie de zona tampão para os processos revolucionários e até pela expansão da União Soviética. Essas reformas sociais diminuíam o conflito interno e eles eram abastecidos por uma via que era os Estados Unidos, que financiava esses países, refinanciou no plano Marshall, a reconstrução da Europa, ao mesmo tempo que esses países, muitos deles, tinham colônias e mantinham as suas colônias, mesmo no pós-Segunda Guerra Mundial, né? Extraindo dessas colônias mais valor. E no caso específico da Ibéria, Portugal e Espanha, a gente teve um outro fenômeno. Nós tivemos o fenômeno da ditadura, a exemplo de nós aqui latino-americanos no Cone Sul aqui, né? Quer dizer, usando a ditadura militar e a violência
como forma de congelamento histórico e de até de regressão histórica, né? No caso específico da Espanha, de uma forma aberta, né? Então, eu queria fazer essa provocação para você. Como é que, passado todo esse tempo histórico, vocês veem? Vocês veem a ditadura como um congelamento da possibilidade de avanços da esquerda numa tentativa mesmo de reforma ou de revolução? Como é que vocês veem isso? E a outra coisa que eu gostaria de salientar na apresentação, que a gente está passando muito uma parte histórica muito grande, né, num período muito curto, eu quero chamar a atenção para quem está nos assistindo das ligações que o Franco tinha com o Mussolini e com o Hitler, né? Para ele fazer o deslocamento das tropas militares do exército espanhol do Marrocos para a Espanha, ele precisou do Hitler. Né? A gente sabe do papel que o Hitler desempenha nisso. Nós lembramos com aquele quadro famoso do Pablo Picasso sobre a cidade de Guernica, do bombardeio. O bombardeio é um ensaio da Força Aérea Nazista sobre solo espanhol. Então você vê as ligações muito orgânicas entre o Hitler e o Franco e o Mussolini e o Franco. E a divisão azul, que foi soldados espanhóis que integraram o fronte leste da Segunda Guerra Mundial a serviço do exército nazista, quer dizer, era uma divisão de espanhóis, basicamente, havia portugueses, havia outros, mas basicamente espanhóis servindo na luta contra a União Soviética, né? Mostrando aí o compadrio deles, né? Dessa relação muito de proximidade. A ponto, só para lembrar de números, a divisão azul chegou a ter ao longo de sua história, que são vários regimentos que vão sendo alimentados ao longo do tempo, algo aproximado a 40 mil homens, né? Uma força militar considerável. Bem, dito isso, eu queria perguntar para o John também, eu vou encher você de perguntas, John. Depois a gente dá 5 minutos para tu responder tudo. A outra pergunta que eu quero te fazer é o seguinte: há uma similaridade para mim na abertura, no processo de transição de vocês com a nossa brasileira, que é a pactuação por cima, o pacto por cima, transada por cima, sem o povo, né? Que o Franco aí chamou de amarradinho, né? Bem amarrado, né? Aqui era a transição que não era transição, né? Que nunca transicionava, né? Transição conservador ao máximo, tão conservador que era difícil saber o que era a transição. Então, essa similaridade com a nossa, eu queria que você falasse o que significa isso para a Espanha de hoje. Porque nos debates que a gente faz aqui no Brasil, a gente sabe que não ter tido um momento da verdade histórica nos legou a sempre estar voltando esses fantasmas. Nós temos agora um governo aqui no Brasil que adora elogiar o governo ditatorial, que tem como herói torturadores, porque passou pelo processo de transição e não houve eu vou chamar assim, de um momento de verdade, né, dos crimes, enfim, das prisões que deveriam ser feitas. Você não fez essa depuração. Então, você permanece na história essas figuras. E vocês mais ainda do que nós, porque vocês tiveram a organização da direita muito bem estabelecida e da extrema-direita também muito bem estabelecida e que estão vivas até hoje aí na Espanha. Eu queria que você comentasse isso. E um último ponto, eu vou ter que tocar na questão do clero. Eu sei que há uma formação específica social da Espanha, da história da Espanha, que faz com que, historicamente, o clero tenha uma posição importante na história da Espanha. Mas, durante todo o regime da ditadura, o clero foi um dos pilares fundamentais ideológicos, né? Da formação ideológica de valores, de transmissão de valores desse regime, né? Dos valores conservadores, né? E, então, essa imagem, até que você brinca, né, na imagem de usar Deus, né, o cara é enviado de Deus, faz por Deus, né,
a esquerda é o demônio, a esquerda é o... que, de certa forma, se reproduz aqui no Brasil, numa leitura não pela Igreja Católica, como foi aí, mas por movimentos neopentecostais, né? A gente consegue visualizar o uso da religião como uma expressão de continuidade da política, né? Da política de direita aqui no Brasil. E eu queria que você pudesse comentar um pouco sobre isso, o que significa isso na história da Espanha e para vocês até hoje, ter a igreja, como a igreja teve, esse posicionamento profundamente conservador e reacionário no país. Bem, são essas as minhas provocações aí. E assim, vai precisar mais duas horas. Acho que vamos clarear o dia aqui. Acho que ele não dorme, hein? Pode esquecer, John. Você não vai dormir mais. Já vai para o trabalho de cedo aí, companheiro. Chegando quase duas horas da manhã lá embaixo e o John aqui aceso, ajudando nós aqui nas questões. Obrigado, Yassi, pelas contribuições, perguntas muito bem qualificadas, né, questões que sempre traz muito bem pontuado e qualificado para o debate. Fernando, é contigo? Tem alguma questão, alguma pergunta? Fernando, está me ouvindo? Não, então vamos... Então aqui, John, também trazer duas questões principais também para a nossa prosa. No relato aqui que tu coloca, né, que foi mais de 1 milhão de mortos durante esse período de ditadura, né? Mais de 400 mil pessoas foram exiladas. Ou seja, uma resistência autoritária como tanto no fascismo na Itália e como o nazismo na Alemanha. A gente, na história, a gente tem muito mais conhecimento sobre Hitler e Mussolini do que o Franco, né? O Franco é muito pouco estudado, né? Então, muito, inclusive, elogios da tua aula didática sobre esses elementos históricos para a gente compreender também todos esses governos autoritários que se consolidou, né? Pós-Segunda Guerra Mundial, durante a própria Guerra Mundial também, nessa Guerra Fria contra a União Soviética, né? Então, ou era o medo ao comunismo e aí se legitimava todo esse grau de violência contra os povos, né? E por outro lado, essa transição desse período aí ditatorial, mas com uma nova forma, mais sutil, a Espanha sai desse processo, mas sai com um processo muito dividido. E toda essa resistência armada que houve na Espanha, muito bem colocada por ti, mas eu queria trazer uma organização que até poucos anos atrás aí, estava na luta armada, que é o ETA. Né? O ETA em busca da luta para a emancipação e pela independência do País Basco. E que aqui também, na América Latina, no Brasil, é colocado como um terrorista. Né? Mas que recentemente largaram as armas. Mas eu gostaria que tu colocasse um pouco sobre essa situação, como é que está a independência, essa luta pela independência do País Basco. Né? Nessa conjuntura atual, nesse momento que nós estamos vivendo. Então, essa é uma questão. Segundo, que eu gostaria que tu colocasse qual a tua opinião diante dessa crise que nós estamos vivendo agora durante a pandemia, pós-pandemia. É uma crise sistêmica, de um sistema capitalista, que tem uns aí que estão dizendo que é uma crise estrutural do capital. E depois, aí pós essa crise, para onde vai? Para onde nós vamos? Né? As potências bélicas aí, Estados Unidos, China, Rússia, Irã, né, se colocando cada vez mais, se militarizando para fazer esse conflito, e o mundo está diante de uma crise também ambiental, uma crise econômica, uma crise ideológica, ou seja, uma crise de paradigma para onde é que nós vamos. Então, eu gostaria de ouvir também um pouco a tua opinião diante de toda essa crise, diante de todo esse cenário de situação que nós estamos vivendo, para onde a humanidade caminha. Então, acho que diante dessas perguntas, dessas questões, John, agora é 22, opa, aqui é 20 horas e 44 minutos aqui no Brasil, quase 2 horas da manhã aí no Basco, mas a gente vai dar continuidade aí um debate, mais uns 20 minutos, para a gente responder. Se tiver mais algumas perguntas também, a gente pode ir um pouquinho mais
Se alguém tiver alguma contribuição aqui no Facebook ou mandar para nós alguma contribuição, a gente pode dar continuidade mais uns minutos aí no debate. É contigo agora. Tá, obrigado. Eu acho que mais que 20 minutos vou precisar um bate-papo novo para responder tudo isto. Então, respondendo à primeira pergunta do Yacir, dá para me escutar? Então, o que foi o golpe de Estado para essa revolução lá na Espanha? Né? Como já falei, as reformas sociais, a modernização do Estado que começa a República, né, seguramente ia terminar em um Estado democrático, né, com os anos. En una costumbre, un hábito democrático que hoy a España no tiene. Seguramente iba a ser un país mucho más moderno, mucho más social, mucho más justo. No sé si llegaría a una revolución socialista, pero seguramente mucho más confortable para la clase trabajadora. Somente ya con la reforma agraria que les estaban planteando, la distribución de tierras entre los campesinos, ya iba a mudar mucha cosa, y también las nuevas políticas trabajistas para la industria. Entonces, esa dictadura, como ya hablamos, tenía un objetivo bien claro: voltar al status quo previo a la República, mantenerle y crear una estructura no tiempo que ya se mantener sin esas reformas, con antigua ley, con las antiguas élites. Sí, paró un desarrollo de un posible Estado que iba a ser uno de los Estados seguramente más modernos de Europa y que podría haber sido una guía, un ejemplo para otros Estados. Entonces fue una auténtica pena, fueron cometidos errores y son cosas que tenemos que aprender para hoy, que estamos en una situación, como ustedes bien definieron, muy parecida. Si ustedes hoy tenemos muchos paralelismos con esa situación, que tenemos que aprender para que no vuelva a acontecer, para no repetir esa historia. Después, las ligaciones con Hitler y Mussolini. Se ve y faló durante la guerra civil, sin la ayuda de Alemania nazi a Italia fascista, seguramente las cosas iban a ser diferentes. ¿Por qué? Porque gran parte del ejército ficó del lado de la República. Los oficiales ficaron del lado sublevado. Mas, gran parte de la Marina, de la aviación, los carros de combate, ficaron en las manos de la República. Sin ayuda logística y material de los nazis, de los fascistas, seguramente el bando sublevado tenía más difícil ganar esa guerra, pero fue muy importante esa ayuda. Por eso después la dictadura española durante muchos años pagó el precio, porque dejó explotar los minerales, las minas, los recursos a los italianos o a los alemanes, para abastecer la maquinaria de la guerra durante la Segunda Guerra Mundial. También hablar que esa guerra dejó la economía española un jeito bien ruin, porque la República tuvo que gastar sus reservas de oro para poder pagar las armas y ayuda a la Unión Soviética. Y, por otra parte, el bando sublevado debe que pedir muchos créditos a Alemania e Italia, que después debe que pagar el material. E eso también después se ve representado con ayuda, como se bien habló, con la divisa azul. Esos combatientes que son enviados por España para hacer frente a la Unión Soviética. E, como hablábamos antes, la propaganda española bien vendió que esas personas eran voluntarios, que iban a luchar por España, por Dios, contra el comunismo.
mas a realidade não é isso. Foram muitas pessoas que foram forçadas também, e se não, iam ser executadas. A sua chance era ou morrer executado na Espanha ou lutar na Rússia. Né? E se voltavam vivos, iam ser perdonados. Mas a triste realidade é que eles muitas vezes eram militantes comunistas ou socialistas que eram forçados a ir a lutar contra a União Soviética. Respondo las dos preguntas. Entonces, ¿qué significa transición para España de ahora? A transición, esa transición que es feita, como falamos, es feita un poco con direccionamiento dos poderes, dos élites del antiguo régimen. Entonces, que hoje para Espanha, isso para Espanha hoje significa uma nula divisão de poderes, né? O poder jurídico está em poder do governo, sim? Uma falta de liberdades hoje em dia, uma democracia que realmente não é uma democracia, é um autoritarismo, um sistema corrupto, né? Que vem como herencia del sistema corrupto, la dictadura, y o más importante, ¿no? que esos movimientos que en España tienen un nombre de izquierda, muchas veces, como son herederos de parte del pasado del régimen, no son realmente izquierda, porque asumieron parte del relato del régimen, de dictadura, y aceptan esas ideas como propias. Por ejemplo, a unión de España y a falta de plurinacionalismo o uso do poder judicial para interés propio. Entonces, para España de hoy es una cosa bien ruin. Como respondí antes, o Estado español hoy, la sociedad española, no tiene una historia democrática que ayuda a él a ver o que está acontecendo, tal vez não é o que deveria acontecer em uma democracia real. E isso é uma coisa, como falar isso em português? É uma conclusão de que essa transição não fosse realmente rupturista, né? que fosse um seguimento desse Estado. A nossa... nuestro hábito, nuestra costumbre, nuestro conocimiento democrático es de una democracia que fue instaurada y criada por un régimen dictatorial. Es una dictadura heredera de ese régimen. Ellos criaron como tenía que ser esa dictadura, o sea, esa democracia. Entonces, no puede ser una democracia real. No sé si respondo a la pregunta con eso. O tema do clero. O tema do clero vai ligado un pouco con un trabalho que eu tive que fazer quando cheguei ao Brasil. Porque, por exemplo, o MST está bem ligado con a igreja. É uma aliança bem forte con a igreja. Sim? Porque o movimento de liberação lá na América Latina foi um movimento católico, mas bem social. Mas para nós aqui, esse apoio que o clero deu para a ditadura, né, na repressão, na educação, esse inserimento dessa ideologia católica, ultracatólica, virou em uma rejeição por toda a esquerda, ou seja, a igreja. Sim? Então, é uma luta que nós achamos de luta social que tem que ser feita a parte da igreja. A igreja é vista como um órgão conservador, que continuista do régimen, no como un aliado. Es verdad que tiene, aparte del clero, que tal vez es más social o más socialista, mas nunca he procurado como aliado, muy pocas veces. Tal vez por los partidos del centro democrático, mas no por los partidos de izquierda. Vamos a ver. Então, a luta
para a independencia no País Vasco. Iso sí que dá para un bate papo forte. Então, hoje a luta continua, talvez não com a intensidade que de faz uns anos, a luta armada deu passo a uma luta política total, né? Foi decidido uma estratégia que a luta tinha que ser somente política, faz 7 anos, se não lembro mal, está deixou as armas. E ainda assim que seguimos nessa luta pelo lado político. O que acontece? Acontece que no País Vasco a separação política do poder político vem entre o PNV e o Partido Nacionalista Vasco, que é o Partido Socialdemócrata, não socialdemócrata, mas católico, centro católico, direita, que ele fala que é nacionalista, mas ele é tradicionalista e conservador. E ele tem um olhar muito mais interessado no benefício das élites financeiras e empresariais que não realmente na independência do País Vasco. Sí que tem lá o Partido de Esquerda Independentista, que é a Chevildo, que é uma colisão de partidos de esquerda e independentistas, que seria a segunda força política, mas ainda sem força suficiente como para ganhar as eleições. E depois vem os partidos estatais, como seriam Podemos, que é uma força de esquerda, o PSOE e o Partido Popular. E agora, nas últimas eleições, entrou com um deputado Vox, que é o Partido Fascista, o novo Partido Fascista. Então, a situação é difícil para uma futura independência próxima. Né? Mas, sobretudo, os últimos anos, estamos com um olho olhando o processo independentista catalã. Né? Durante muitos anos, fomos os vascos que levamos esse peso de puxar por independência. Agora foram os catalães que pegaram o relevo, né? Com esse processo de independência, o referéndum e a luta atual que eles têm. Estamos nesse processo, nesse passo de impasse. Nossa, a pergunta sobre o pós-Covid. É difícil de responder, porque é uma crise do capitalismo, uma crise do sistema. Eu achava no início que sim, mas vi que o capitalismo flexível mudou muito. Conseguiu se adaptar a esta situação e ganhar dele. Porque sim, acho que o futuro a geopolítica vai mudar. A China está cada vez mais forte. Olha o que está acontecendo hoje no Cáucaso, entre Armênia e Azerbaijão. É uma clara luta, mas uma luta, uma expressão entre Rússia e Turquia. E os interesses geopolíticos nessa zona deles dois. Então, eu acho que os próximos anos vamos ver mais conflitos como este, que através de outras nações menores, as grandes potências vão se enfrentar diretamente. Já vimos lá o mesmo na Ucrânia, na Síria, né? Hoje estamos vendo também na Líbia, novamente, um enfrentamento entre a Turquia e a Rússia, no Chipre, um enfrentamento entre a Turquia e a União Europeia, também. Então, acho que vão ser anos movidos, e com a crise econômica que seguramente vai ficar, pós-Covid, isso vai se acentuar. Então, eu sempre falei, eu sou membro também do Comitê Internacionalista aqui na cidade de Catalunha, onde morei, e eu sempre falei que o capitalismo virou global. Faz uns anos o capitalismo era do país, mas a esquerda ainda fica lutando cada uma por seu país. Então, temos que criar redes de intercooperação, de solidariedade. Eventos como o de hoje são bem importantes para criar essas redes, porque quando um mundo global, o capitalismo é global, mas a resistência contra esse capitalismo também tem que ser global, não local. São estas pequenas ações, estes pequenos eventos que vão criando rede,
que va a conseguir conquistar esa resistencia. Hoy, más que nunca, es necesario ese internacionalismo, esa solidaridad entre países, entre pueblos hermanos. Muito obrigado, John, pelas respostas, pelas questões aí respondidas. Tem mais uma questão que veio para nós aqui, John, aí o Fernando vai fazer para nós, aí a gente conclui aí a nossa atividade de hoje. Contigo, Fernando. Obrigado, Ernesto. Desculpa aí, eu tive um problema técnico aqui e acabei me ausentando por alguns minutos, mas deu tempo de voltar e ver a pergunta da dona Rosa Helena dos Santos. Ela queria que você discorresse alguma coisa sobre o grupo ETA. E junto com essa questão dela, eu gostaria de saber também se tem algum legado, algum resquício, alguma construção do grupo ETA que ficou para os dias de hoje na Espanha. John, se tu puder, também na conclusão da tua atividade, puder indicar algum livro, algum filme, para o pessoal aprofundar esse debate da ditadura e o fascismo de Franco na Espanha, seria interessante indicar aí para o pessoal também buscar mais conhecimento depois dessa bela aula de história que tu deu também. Que é contigo agora. Então, um pouco do... É difícil falar agora rápido da história de ETA. Não é fácil porque tem muitas, vou falar em português, muitas épocas diferentes, objetivos. Então, acho que dá para um bate-papo inteiro, porque toca muitas sensibilidades e dá para falar de todas elas. Então, assim, rápido, não poderia. Hoje, ETA está se desmantelando, está entregando as armas e não tem nenhum braço armado ativo. A estratégia foi a luta mediante o caminho político. Essa é a estratégia a futuro. Último, um livro, uma película. Deixa eu te deixar. Então, não estava em português, mas são leituras muito interessantes para o conhecimento hoje um pouco dos fascismos europeus. Tem aqui um político anticapitalista que conheceu Miguel Urbano. Então, tem um livro, não sei se dá para ver, El viejo fascismo e la nueva derecha radical. Fala um pouco dos fascismos italiano, do nazismo alemão, do fascismo espanhol, e como viram na realidade atual, e como voltaram esses movimentos, sim? Do mesmo escritor. Se querem conhecer sobre o novo fascismo na Espanha, sobre o novo partido Vox, a emergência de Vox. Eles, acho que por agora somente estão no espanhol, mas acho que dá para entender entre o português e o espanhol. E filmes eu acho mais que a ditadura, lá tem um filme antigo que é a Huida de Segovia, que fala sobre a fugida dos presos de ETA da cárcel da Segovia, e toca-se essa temática da luta da liberação vasca. Agora saiu um filme novo que não dava o Miquel, um filme onde está o Miquel, que fala sobre o terrorismo do Estado. É bem interessante para conhecer. Tem outro filme, Treze Rosas, as libertárias, sobre um grupo de mulheres republicanas que lutaram durante a Guerra Civil e foram fusiladas, finalmente. Bem interessante. E depois, talvez, tem um pouco na escondida na temática do fascismo, mas mostra um pouco como era o impressionamento na pós-guerra, com um toque fantástico,
a Semilla del Diablo. Puede ser interesante también. Muy bien, John. Obrigado aí pela contribuição. 2 horas da manhã aí no Basco e firme com nós no debate aqui no Brasil agora, 9 horas e 4 minutos. E estamos aí, então, encerrando nossa atividade, nosso 4º encontro sobre a questão dos governos autoritários e a gente dialogando sobre essas experiências também de resistência, né? Então, desde já, muito grato pela contribuição, pela belíssima aula de história. E antes de nós concluir aqui, eu passo para o companheiro Yasser anunciar a próxima atividade de quarta-feira que vem, dia 28. Isso aí, então, Ernesto, antes de anunciar, né, só vou. Eu tinha indicado o filme, né? Mostrando ele de novo aqui, Terra e Liberdade, do Ken Loach, um clássico, sobre a Revolução Espanhola. E estou também mostrando um livro, que é um livro já mais antigo, você provavelmente só vai achar em sebo, né? Que é O Fim das Ditaduras, Espanha e Portugal. Um livro que foi coordenado pelo professor Oswaldo Cogiola, da USP, no Departamento de História da USP. Tá? Bem, para a próxima quarta-feira, dia 28... às 19 horas, sempre às quartas-feiras, 19 horas, a gente tem um encontro. Nosso encontro vai ser sobre a questão da Palestina. É mais um encontro sobre a Palestina. Nessa vez, a gente vai ter na bancada o nosso amigo Said Marcos. O Said vai estar conversando com a gente sobre o livro dele, né? Palestina, do mito da terra prometida, a terra da resistência. Está aqui o livro do Said, que vai estar em discussão na próxima quarta-feira, dia 28, às 19 horas, né? Como convidada na bancada, a professora Fancy Rose Campos Barbosa, professora de Antropologia da USP, estará junto com a gente, então, também aí na bancada. A gente se encontra na quarta-feira que vem. Foi um excelente debate. Eu quero te agradecer do fundo do coração, John. Sei que acabamos com o teu sono, aí você não vai conseguir dormir essa noite. Depois de discutir tanto assim, não tem sono mais. Um forte abraço, cara, quero que você saiba que as portas estão sempre abertas para outras discussões. Você viu que a gente estendeu, né? Tem essa questão, obviamente, da nacionalidade basca, que eu acho que tem que ter um debate sobre isso também aqui. A gente podia já ir pensando sobre esse assunto. Mas muito obrigado pela tua disposição. Um forte abraço para o Ernesto, para o Fernando e para todos os companheiros do grupo que não estão hoje aqui, mas estão na retaguarda ajudando a gente. Um forte abraço para todos. Obrigado, companheiro Yassi. Já convidando aí para a próxima quarta-feira o debate sobre a Palestina. Fernando, é contigo? Eu quero agradecer por participar dessa noite. Tive um pouco pequeno contratempo, mas foi bem produtiva e bem esclarecedora. Acho que eu assisti uns documentários aí assisti um documentário da BBC e de redes aí de direita, e elas não aprofundam muito a questão da ditadura espanhola. Eles discorrem por cima, e ter essa aula com o John hoje foi bem interessante e bem esclarecedor. Quero agradecer a você também, Ernesto, ao Yasser e ao John pela noite memorável. Um abraço a todos. Obrigado, Fernando, pela contribuição. Então, John, passo para ti fazer as considerações finais. Somente agradecer a todos por esta oportunidade, por esse bate-papo. Eu bem contento com o que fizemos hoje. Sempre vou compartilhar conhecimentos entre todos, como já falei, criar essas redes. Eu já falava, perfeitamente podemos fazer outro bate-papo sobre a situação e a luta para a independência do País Vasco. Né? Quando vocês queiram, falamos. Então, novamente, muito agradecido por o convite, agradecido a todas as pessoas que assistiram o bate-papo e participaram. E somente desejo que hoje se vayan para a cama com algum conhecimento mais. Né? Sempre importante. Obrigado. Obrigado, companheiro John, pelo
contribuição no debate. Então a gente vai marcar o próximo debate aí sobre a questão da independência do País Basco aí. Importante debate também sobre a conjuntura na Espanha. Então, vamos se organizando aí, vamos trazer ainda, quem sabe, este ano, né, John? Vamos trocando umas figurinhas. E quando voltar para o Brasil, já vamos marcar, quando tu chegar aqui, vamos marcar uma cachaça, uma carne. E o Yas, que não toma cachaça, toma suco. Ouve, ouve. E vamos marcar uma prosa aí. E vamos marcar um encontro, então, interessante aqui também em Chapecó, a região aí, a hora que tu puder vir. Então, obrigado, companheiros e companheiras, por mais essa quarta-feira de debate, mais um momento de formação rico, essa aula história. E aí, John, tu manda esse material para nós, e também se puder mandar os livros que tu indicou, os filmes que tu indicou, manda para nós, que aí a gente manda ali no grupo do... da Kombi Livros, para o pessoal ter acesso e que tiver interessante. Só elogio, John, pela aula didática muito bem explicada sobre a questão da Espanha. Muito obrigado. Se encontramos nas trincheiras em defesa de uma sociedade justa contra o imperialismo norte-americano. E isso que tu falou muito bem. Esse espaço é um espaço de fazer formação política e ideológica de uma forma classista e também com foco internacionalista, que a gente não quer só olhar para o nosso umbigo aqui no Brasil, queremos olhar a classe trabalhadora. E já dizia Marx, né, no Manifesto Comunista, trabalhadores e trabalhadoras de todo mundo, univos, se encontramos nas trincheiras aí. Um abraço, obrigado. Forte abraço. Valeu, até mais. Abraço, obrigado, até mais.